Salve, rapaziada, aqui quem fala é o Luiz, começando mais um vídeo. Quem lembra do último vídeo que eu estava em som no carro e eu disse para vocês que eu ia mostrar para vocês nesse vídeo. Primeiramente eu só vou passar aqui no correio rapidinho, já vou lá na oficina levar umas peças pro meu patrão, que ele pediu para eu vir buscar aqui no correio. Vou ir ali rapidinho, rapaziada, já volto aí para estralar o som. Rapaziada, voltei aqui. Bora lá. Levar as peças. Rapaziada, acho que eu tenho que levar o som no amigo meu lá pra dar uma regulada. Que o meu amigo outro lá só instalou, tá ligado? Mas eu tenho que levar no meu amigo que mexe com o som mesmo pra regular. Porque ficou meio desregulado. Vou entregar as coisas pro meu patrão e já volto aí. A caminho lá do meu outro amigo. Rapaziada, tô a caminho do meu amigo ali já. Vou ali, ver se ele consegue regular. É ali na oficina dele ali. Eu vou só tocar o som pra vocês verem como ficou. Ó. Olha. Vocês estão vendo que tá alto, né? Mas olha como é que tá chiado. Tá meio ruim, sabe? Rapaziada, então vou lá regular e já volto aí com vocês. Vou pedir pra ele botar num ponto bom, porque nesse ponto que tá meio ruim. Tá muito chiado e... Já volto aí, rapaziada. Rapaziada, meu amigo já deu uma regulada ali, ficou bom. O meu gosto ficou bom. Bora colar lá em casa, que hoje eu vou ter que fazer uns negócios ainda. Bora estralar o som lá em casa. É favela mesmo, polícia não encosta. Rapaziada, o golzinho tá andando bem pra caramba. De uma regulada. Como eu trabalho na oficina, daí meu patrão entende bem de motor. Daí eu pedi pra ele dar uma regulada e ficou bem top. Vou entrar por aqui mesmo. Deixa eu descer aqui, rapaziada. Deixa eu abrir o porta-malas. O porta-malas é pesado. Rapaziada, vou estralar o som aqui pra vocês verem. Tome. Se liga. Top, né, rapaziada? Olha aí. Agora o áudio ficou bem melhor. Deixa eu apertar a mala. Ficou muito top, rapaziada. Agora vou lá na casa do amigo meu que ele pediu pra mim ir lá. Só toca. Rapaziada, vou encostar lá na casa do meu amigo, já voltei. Porque, se eu não me engano, meu amigo comprou um carro e pediu pra mim trazer ele na casa dessa pessoa que ele comprou o carro. Daí, bora lá buscar ele. Caralho, a carretinha, você tá doido? Então, rapaziada, vai buscar meu amigo, já voltei. Rapaziada, voltei aqui. Meu amigo já tá aqui do lado. Meu amigo não vai falar nada e eu não vou mostrar ele porque ele tem vergonha. Mas nós já tá indo buscar o carro. Meu amigo só não sabe onde é bem, mas se pá eu sei. Meu amigo comprou um Corolla, já topzera. Daí ele disse que eu posso ir pra casa dele com o Corolla, que ele vai com o meu Gol.
Rapaziada, eu acho que é essa casa azul aqui. Que ele vai pro meu gol e eu posso pro Corolla dele. Pra estrear. Eu disse, pode crer. Então, vou deixar o carro aqui, vou deixar ligado, meu amigo já vai ir. Rapaziada, daí meu amigo já tá indo. Já vai, eu acho. E eu vou pegar o carro aqui, vou vir falar com o cara e já volto aí com vocês. Rapaziada, já peguei o carro ali. Nossa, tá socado, tem um sonzinho. Bora levar lá na casa do meu amigo. Sonzeira, brabo. Bora lá. Parar aqui, né? Bora. Rapaziada, o Corolla dele tá muito top. Tá top demais, tu é doido. Nossa, quase que eu já ia entrar na rua da polícia ali. No carro dele chega a cortar de giro. Topzera demais, só. Ele disse que eu podia dar uma voltinha com o carro. Então, dá uma volta. Rapaziada, se liga no interior desse carro. Nossa, olha aí. Painel multimídia. Muito top, rapaziada. Carro tá pelo do Carneiro Mineiro. Cê tá doido. Carro massa, tio. Rapaziada, cheguei aqui na casa do meu amigo. Vou buzinar aqui pra ver se ele abre. Já volto aí, rapaziada. Rapaziada, meu amigo disse que era pra mim andar mais um pouco. Porque pra mim dar uma estreada no carro. Pra quem não sabe, esse carro dele aqui é suspensão a ar. Tá top demais. Desculpa aí porque eu estou gripado. Daí minha voz deve estar meio estranha. Mas não muda nada. Bora lá. Rapaziada, como eu tava dizendo, esse carro dele tem suspensão a ar. Muito top. Bom, se travar em uma lambada, dá pra levantar, né? Porque tá zero de altura. 000. Não, pensei que ia travar. Foda é travar na frente da polícia, né? Não. Mas esse carro é legalizado, tropa. Nossa, velho, essa lombada é alta demais. Pensei que ia travar, só. Não, o pneu canta mesmo, você tá doido. Ai, aqui pega. Sorte que não travou. Os cortão de giro. Oxi, o carro tá buzinando sozinho. Nossa, pegou muito embaixo agora. Rapaziada, no próximo vídeo eu quero mostrar um carro que meu primo comprou. Um carro, um Chevette de drift e eu quero mostrar pra vocês. Dar uma brincada, pá. Não, bora entrar aqui no shopping. Oxi, tá agarrando mesmo. Ai, oxi, eu pensei que não ia abrir. Quase que eu já engalhei ali. Pensei que o bagulho não ia abrir isso. Nossa, meu sonho é ter um Corolla, um Jetta, rapaziada. Muito top, mano. Mas primeiramente eu vou comprar minha casa. Porque tá difícil lá morar de aluguel, uma casa pequena. Rapaziada, bora devolver o carro aqui pro meu amigo. E bora pegar nosso golzinho e vazar. Já volta aí. Rapaziada, voltei aqui.
Passei lá no mercado. Daí meu amigo já saiu de casa, ele veio na casa do pai dele. Inclusive é ali, ó. Ali na frente. É ali na frente, ó, a casa do pai dele. Corolão tá ali, ó. Nossa, esqueceu o farol aceso. Ó o farol aceso! Deve ter escutado. É, rapaziada, passei lá no mercado. Comprei a comprinha do mês. E bora chegar em casa, né? Será que tem entrada por aqui na minha casa? Bora ver. Acho que sim. Rapaziada, no próximo episódio vocês vão ter uma surpresa que eu acho que eu vou comprar uma carretinha. Só carretinha pra socar de som. Socar de som, rapaziada. Pra deixar topzera. Chega pra frente um pouco. Deixar o carrinho aqui. Ainda bem que essa minha casa tem garagem. Não tá lascada. Rapaziada, como eu tava dizendo, acho que eu vou olhar uma carretinha no próximo episódio e vou dar uma volta no carro do meu primo. Vou dar uma olhada no carro, que ele disse que era para meu ver se eu gostei. E no próximo episódio eu vou fazer tudo isso, rapaziada. Então, até o próximo episódio. Falou!